venho desse reino generoso, onde os homens que nascem dos seus verdes continuam cativos, esquecidos, e contudo, profundamente irmãos, das coisas poderosas permanentes, como as águas, os ventos e a esperança. Vem ver comigo o rio e as suas leis. Vem aprender a ciência dos rebojos. Vem escutar os cânticos noturnos no mágico silêncio do Igapó, coberto por estrelas de esmeralda. Sou amazonense, filho de mãe cabocla do Alto Rio Negro e de pai português. Desde a minha infância, tenho uma grande admiração pela Amazônia. Sou autodidata, pinto óleo sobre tela e a temática não poderia ser outra, que é todo este mistério verde amazônico. Dentro da minha temática, eu falo da preservação do meio ambiente, a defesa do verde contra desmatamentos, queimadas e a favor do índio, que na realidade é o verdadeiro dono da terra amazônica. E eu procuro pintar sempre o que é nosso, falando da descaracterização do caboclo com a chegada das multinacionais, com essa vinda do caboclo do interior para a cidade num sonho de conseguir alguma coisa. Porque no interior ele continua acuado, sem nenhum incentivo, sem nada. E ele vem para a cidade em busca de coisas melhores. Ele acaba na periferia, nas favelas, e sendo um simples funcionário no distrito industrial, que absorve toda esta mão de obra a preço de banana. Sou funcionário do Banco do Brasil, onde entrei em 1976, trabalhando até hoje na carteira de comércio exterior, no setor de exportação. Quanto ao meu trabalho artístico, eu consigo muito bem conciliar com o meu trabalho bancário. Também já participei de dois salões patrocinados pelo Banco do Brasil.
Um em 1982, em Brasília, onde ganhou o maior prêmio. Esse salão tinha o apoio da FENAB. No ano seguinte, 1983, participei de um salão no Rio de Janeiro patrocinado pela AAFBB, que é a Associação dos Antigos Funcionários do Banco do Brasil. Também já ganhei vários prêmios em Manaus e também já participei de exposições coletivas e individuais por todo o Brasil afora, tendo trabalhos no Brasil e no exterior. Fazer arte é interpretar coisas e situações, não só uma cópia automática. É uma maneira de interpretar. E a arte existe para isso, para causar um impacto, para modificar, para denunciar, para fazer com que as pessoas repensem. Para mim, fazer arte é cumprir uma missão, que é modificar, seja do ponto de vista estético, político ou social. É hora de conscientizar o homem amazônico, o povo brasileiro, que a realidade é outra. Chega de desmatamento, de madeireiras, de garimpeiros em áreas indígenas. Chega da invasão de multinacionais, da implantação de mineradoras e de tudo isso que só nos faz exterminar a Amazônia. Mani que se matar, mani porque se mamba cranca não cura matar, mani. Mani viola nem. Brasília, carapule, joro carapule. Mani, mani, mani porque se manda na baçamolé, mani puteu, ué. Ué, ó. A melhor coisa que nós podemos fazer é preservar o homem, não preservar as árvores. Preservando o homem, a população indígena poderá preservar, não a nível de jardim zoológico mundial, mas um jardim onde a importância fica inteiramente na sociedade humana.